E aí, pessoal, beleza? Eu me chamo Eric, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje vamos reagir ao vídeo do helpme.exe no commentary full game, ou seja, é o meajude.exe. É tipo um Sonic.exe, só que alguém tá pedindo ajuda. Eu não tenho certeza se é o Tails que tá pedindo ajuda, vamos ver. Sonic the Hedgehog, The Genesis. Peraí, só uma coisinha que tá coisa. Volume. Controles A para pular e para andar são a setinha do lado, a setinha da esquerda e a setinha da direita. Zona 1. Zona 1 atuando. Meu amigo, tá complicado para tu passar? Aleluia. Tá, pegou o escudo de eletricidade, moedas. Até agora nada demais. Beleza. Isso! Filha da mãe, que susto. Depois tô querendo defender o criador. Cara perturbado, bicho. Olha o cara sem nariz, velho. Me ajude. Ah, vou ajudar o cacete. Tu me matou do coração quase. Aí quer que eu te ajudo? Ah, vai te lascar. Pronto, o bicho apagou a luz. Ele tá matando o Sonic, gente. Esse tolinho, o cara tá mordendo a carne dele. Tô devorando o Sonic, velho. Que isso? Que ele vai ver aqui, cara. É a risada daquele leão rindo, só que distorcido. Caraca, que bizarro. Enquanto ele tá rasgando o Sonic, ele tá rindo. Não é à toa que o Sonic X é um maníaco. Você é doido de pedra. Game over? Ah, mas já. Blue 2, 2. Velho, não faz isso. Me ajude, me ajude, me ajude, me ajude. Que isso? Pegou o vídeo no PC? Baidu, cadê você, meu filho? Na hora que é pra colocar esse vídeo, ninguém coloca. Meu amigo, não adianta fechar o jogo. O arquivo sempre vai ficar gerando de novo help me, help me, help me. Meu Deus, matou o computador do cara. Bom, pelo que eu entendi, é que nisso que ele abriu o jogo... Tipo, o Sonic.exe matou Sonic. Enquanto ele tava matando o Sonic, ele tava rindo. Aí nisso que apareceu aqueles monitores, não dava mais pra controlar o Sonic. Os pontos subia, não dá pra se ver nada. Aí aparece Game Over e o Sonic.exe falando: está na hora de controlar. Ele tá controlando o Sonic. Sonic.exe botou no computador, tipo, como se fosse uma manifestação dentro do computador. Caraca, que bizarro, eu já levei um susto logo de cara. É, mas beleza então.